Este é o melhor teclado para jogares até 30 euros. Este é o Aku TAC 75HE. E sim, ele é magnético, ou seja, no momento em que tocas na tecla, ele ativa o comando e mal sobes a tecla, ele desativa. E aqui é mal sobes a tecla 0.01 mm. Isto é personalizável, mas enfim, isto é muito bom. E tudo isto com 8000 Hz polling rate. Sendo assim, ao longo de cada segundo, ele faz 8000 vezes scan dos comandos, assim tendo quase zero delay. O som dele é este. E apesar de não ser o melhor, lembra-te que estamos a falar de 30 euros. O link está na bio, se quiseres comprar, passa por lá.